Fala galera, Rafa Binária, chegamos a mais um vídeo de Fórmula 1 2021 aqui no canal e vambora galera, chegando aí no GP da Espanha com moral, né mano? Muita moral, o que que aconteceu no Bahrein, galera? O que que aconteceu no Bahrein? Mas vamos lá, pessoal, já vai deixando o like, já vai comentando se você tá curtindo, estamos aqui gravando nesse frio aqui de Curitiba que até dor de cabeça deu, cara. Tava com frio na cabeça, mano. A ponto de botar até touca aqui. Mas vamos que vamos. Não tô reclamando, não. Eu gosto de frio, tá? Mas é que hoje ele me pegou de surpresa. Galera, vamos lá então. Como eu falei para vocês, né? Se vocês dessem bastante like, a gente ia fazer qualificação no sábado e corrida no domingo. Então tô pagando aqui a minha promessa. E vamos com tudo. Galera, a gente já tem aqui um departamento pessoal já algo para resolver. Vamos lá, vamos junto lá. Precisamos de sua opinião sobre como lidar com um problema relacionado ao nosso piloto. Vamos lá, Massa sente que trabalhou pesado recentemente, solicitou uma folga para poder recarregar as energias. O que você acha? Cara, a gente recusa, ele perde atenção. E a gente recusa, ele perde pilotagem. Ele ganha pilotagem e perde atenção. E aquele, pô, sei lá, mano. Ai, cara, tô indo. Tudo bem, vamos fazer assim, ó. É só hoje. Que... Não, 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 Massa. Você veio correr, vai ser bom, mano. Não vai ter, não. Pera aí. Vai perder atenção, mas A vai ganhar equipe do pilotagem. Aqui não departamento tem queria te essa, não, dizer que Massa. agradece pela ajuda. Eu ia até te ajudar, mas não vou, não, mano. Porque agora eu quero que você force a ser um bom piloto. Vamos que vamos. Sem descanso, irmão. Sem descanso. Então, vamos ver as atividades que a gente tem para fazer. Temos bastante dias aqui de atividades. Isso é muito bom. Vamos pegar as principais aqui, né? Nossa, mãe, velho. Isso aqui é bom demais, cara. Aqui não. Nossa, ganha 12.700 e pouco para a equipe. A gente vai ter que acabar colocando ali, eu acho. Deixa eu ver. Dinheiro perde, ganha 700 e pouco. Aqui, pessoal que perde todos os focos, né? Vamos colocar umzinho aqui, né? E aqui eu acho a gente coloca esse, aquele ali a gente não vai perder foco. E aqui a gente coloca mais um pilotinho. Só vamos tirar o da perda de foco. Vamos ganhar 12 mil, mas a gente vai perder muito foco nos setores. Tem setores aí que estão bem complicados, tá? Então a princípio isso, cara. Foi tudo, né? Só faltou esse de 4 ali que não tem o que fazer. Até foco pro Massa a gente acabou dando, né? Então a gente tá com 4 milhõezinhos. A gente ia encaixar aqui, né? Para aumentar o número, né, de fabricação, que é importante. Depois a gente vai para aqui, controle de qualidade e geração de pontos e recursos. Vamos aos poucos aí, galera, aumentando. Lembrando sempre, né, galera? Lembrando sempre do pagamento do Massa, que ele a gente acaba perdendo mesmo, cara, que a gente não vai ter dinheiro suficiente aí para bancar o cara. O cara é caro, velho. Tá? E a gente tá com, ó, tá com dois setores com moral baixa, né? E agora, só para lembrar, galera, que eu tô fazendo vários ao mesmo tempo, vocês falam, pô, mas o Rafa vive passando aqui. É, 4 dias, ainda falta 4 dias. Então vamos guardar um dinheirinho para cá, pra gente fazer o que tá faltando. Depois a gente vem para cá, né? Aqui já tem um de 24 e tal. Mas vamos finalizar uns ali que a gente tá atrasado na durabilidade, né? E a durabilidade do carro? 1, 10, 6, 7. 8, 11, controle eletrônico, galera. Controle eletrônico precisando. Desgaste tá em 10%, não tá bom, mas pelo menos dá pra gente ir até. Não, não dá, chegando nos 50 vai dar problema. Então, desgaste também de câmbio tá ruim. Beleza? Tá ruim mesmo. O que mais a gente vai fazer agora? Vamos aqui passar pra frente e vamos esperar aí 4 dias pra gente receber algumas coisas ali e colocar. Vamos lá. Ganhamos mais ali, ganhamos mais ali. Tudo Chegaram bem, as as novas peças. peças já foram fabricadas e vamos poder usar no próximo Grande Prêmio. Só que eu precisava de mais, galera. Precisava de mais coisas. Mais pontos aí, beleza. Pelo menos elas vieram inteiras e, ó, já veio, já chegou câmbio, entendeu? Isso é muito bom. 1.300. Eu vou pegar essa aqui de trezentinho. E aí vai sobrar aquela de 500. Qualquer coisa eu já coloco no crédito. Qual que é o de eletrônica aqui? Armazenamento de energia. Confiabilidade, não tem nada. Vou pegar esse mais baratinho aqui. Chance de fracasso. E vamos ver se entra mais grana pra gente colocar mais um setor ali.
Vamos lá, vamos pra frente. Mais um evento. Poderia dar uma olhada nisso pra gente, por favor? Vamos lá. Queremos testar uma iniciativa para melhorar a moral do pessoal ao reduzir um pouco o horário de trabalho. Pô, massa que parar, agora os funcionários querem parar também. Oferecendo a eles mais horas marcadas no dia para relaxar e utilizar a academia. Provavelmente vamos testar isso em um único departamento primeiro. Mas o que você acha? Recuse menos tempo de trabalho vai prejudicar a produtividade. A moral aumenta no motor, mas perde os recursos do motor. Não, tá louco? Vou recusar, obrigado, mano. Agradeço por reservar, cara, seu tempo para nos ajudar. Cara, vocês são funcionários da Rafa Bean Racing, velho. E vocês querem o quê, galera? Porra, vamos lá, vamos pra frente, pô. Galera folgada, né, pô? Chegou. 450 ali chegou. Então agora... Ô, oh, eu vi que chegou 450 de recurso. Não chegou? Eu juro que eu vi chegar. Nossas peças novas ficaram prontas sem problemas. É, elas vão estar no carro pro próximo fim de semana de corrida. Mais eventos. Parece que o nosso piloto está com um problema. Precisamos que você intervenha. Beleza. Após utilizar o nosso simulador, Massa sente que deveríamos investir mais no departamento de chassi. De sushi é fogo, né? No departamento de chassi. Isso custará dinheiro, mas poderíamos ver melhoras. O que devemos fazer? Vamos concordar. 50 você mil. Você lidou bem com isso. Obrigado. Lidei sim. Eu sou rico, porra. Eu sou rico. E vamos lá. Cara, eu juro que eu tinha visto dinheiro entrar ali. Ó, de novo, mais recursos ali. Vocês viram? Teve algum recurso ali que não entrou. E a gente vai ter intervalo de temporada. Isso é muito bom. Isso é muito bom, tá? Vamos já colocar mais um aqui. 700. Sempre confundo. 700, tá? 28. Aqui chegou novo. Aqui não vai. Vamos botar aqui, então, no armazenamento de energia. Que tá baratinho e ficou 200. E vamos agora pro intervalo da temporada, tá? Vamos ver se não vai aparecer mais atividades. Não foi tudo e vamos pro intervalo. Vamos lá. Show, hein? Ih, deu pau. Deu pau. Quanto tem que pagar aqui pra bagaça? 600 e pouco. Putz, grila. Pena. E atividades. Não, temos aqui, ó. Mais 4 dias aqui, ganhamos 2 e pouco, a gente perde 2,5 de cada. Se eu quiser, né? Tá, vamos colocar, velho. Eu acho que perder, não vamos perder. E agora a gente não tem mais nada, né? Deveria ter, né, cara? Faltou atividade aqui, mas tudo bem. Aí, chegou mais ponto de recurso. Tivemos um problema grave na linha de produção no início dessa semana. Caraca, e isso fez com velho. Que todo o pacote de desenvolvimento para esse final de semana falhasse. Todos os redesenvolvimentos vão precisar ser pedidos pela tela de P&D. Como deseja que a gente lide com isso? Beleza, analisando o nosso uso geral das mídias sociais como equipe e acreditamos que a criação da nova própria série de vídeos com conteúdos variados poderia impulsionar o nosso número de seguidores. Isso exigiria um pequeno orçamento, né, de 50 mil, mas os fundos valeriam a pena para aumentar a percepção da nossa marca, especialmente com os fãs mais jovens. O que você acha? Pô, mano. Valeu por lidar com isso. O departamento agradece. E mais milão, velho. Isso é muito bom. Não vem atividade, ó. Que ruim, né, velho? Poderia ter uma atividadezinha a mais. E 600, vamos lá pro chassi pra gente consertar a bagaça que deu pau lá. Que é aqui, ó. 662, não tem pontos suficientes. Então, se eu não tenho pontos suficientes, a gente vai ter que colocar aqui. Tem alguma coisa de 600? Não tem. E aqui também não tem nada de 600, que eu queria aproveitar o tempo, né? Aqui chegou peça pra caramba, nosso carro vai voar, mano, na aerodinâmica. Espero que a gente vá bem. Pelo jeito, não vamos ter nada pra fazer, galera. Só passar pra frente mesmo. Opa, não. Temos sim. Chegou grana e mais dias. Então a gente tá com... Nossa, 4 milhões, mano. 4 milhões, tá? Já colocamos aqui. Tempo de construção será? Controle de qualidade. Aqui seria a redução de... Vamos colocar aqui, galera. No... Depois a gente vai para pontos de recurso, que é o mais caro, né? A gente colocaria aqui 2. Melhoria. O desenvolvimento de todas as reduzido em 20. Aqui, vamos lá. Beleza. Coisa linda, galera. Coisa linda. Muita grana entrando. E nas atividades a gente não tem mais nada. Agora a gente tem dinheiro para...
para aquela peça sacana que quebrou lá. Né? A gente está com 1.000 e pouco, vamos lá ajeitar essa peça que fica pronto antes de Mônaco. Putz, grila, mano. Minha alegria que vai vir Mônaco. Mônaco! E é isso, galera. A princípio é isso, beleza? Então agora eu vou pro treino livre enquanto vocês na qualificação. Cara, 10 minutos de ação dentro da equipe. Isso, eles estão de parabéns. Muito legal. Vamos lá, galera. Vamos lá, galera. Vamos ver se o nosso carro melhorou, né? Porque tá muito difícil acompanhar os outros carros. Olha o capacete, galera. Que coisa linda. Tá muito difícil de acompanhar os carros na Espanha, né? Tá muito difícil. É uma pegada... Ih, rapaz. Pessoal, luva do like, tá? Deixa o likezão. Deixa eu mostrar pra vocês aqui o que eu fiz com o carro. Alguém notou um vazamento em um dos tubos de refrigeração. Estamos tapando agora. Aguente firme até conferirmos tudo. Vou aguentar, mas acelera aí. E vamos lá, tá? Bastante asa. Opa, aqui eu já tinha mudado, né? Aqui eu já tinha mudado alguma coisa aqui pra gente melhorar ainda mais, assim. Então, carro bem agressivo pra entrada e saída de curva. Frentezinha mole, tá? Quero uma frente que responda bem com os dois pneus, tá bom? Então, tô confiando que a gente consiga melhorar nos miolos, tá? Mas é bem difícil a gente acompanhar, tá? De verdade. Essa pista, vocês viram como a gente sofreu. A gente fez tudo e sofreu, né? Então, vamos ver o que a gente vai fazer aí. Vamos esperar o carro melhorar agora. Consertar o que tem que consertar e vamos pra pista aí dar uma volta boa. Vamos lá. Massa não foi pra pista. Tá confiante, hein? Vamos lá, pessoal. Nossa, galera, passamos. Olha o susto que a gente vai tomar agora, o couro que a gente tomou do máximo. A gente fez uma volta muito boa, cara. Vocês viram aí, não tem muito o que inventar, cara. 1.14.6, massa. Caraca. O massa vai muito bem na qualificação e na estratégia a gente vai bem na hora da corrida. Uma pena a gente não mexer, né? A coisa que eu mais queria, sem brincadeira, mais queria no My Team... para diversão, para produção de vídeo, era a gente poder programar não só a nossa estratégia, mas do companheiro, tá? Isso seria muito legal. Tudo bem, eu não sou chefe de equipe, sou dono da equipe, mas não o chefe da equipe. Mas a gente podia ter, né, um palpite ali, né? E é isso, galera. Vou ter que baixar pelo menos 3 décimos para fazer alguma coisa, tá? Vamos lá e torcer para alguém ser punido, né? Mas a gente tomou praticamente 1 segundo do massa. 1 segundo do massa. E galera, é o mesmo nível, tá? Eu não mexo, galera. Te dou palavras pra vocês. A minha palavra, eu não mexo. Mas é que na corrida, parece que eles se atrapalham, eles andam menos, o meu setup é mais pra corrida, eu ando melhor na corrida e a gente faz estratégia. Então dá a impressão que parece ser mais fácil, mas é o mesmo nível, beleza? Vamos lá, galera. Vai ser pressão, galera. A gente vai ter que fazer uma volta perfeita aqui pra conseguir alguma coisa ainda, tá? Vamos lá. Só 30 segundos para terminar o treino. Bora lá.
A gente faz tudo isso para esperar um Q3 e vai no P15, cara. Que volta que a gente fez, galera. Que volta que a gente fez. Fiquei muito feliz com a volta que a gente fez. Nem o Massa conseguiu, todo mundo melhorou. 1.14.5, 1.14.7, eu fiz 1.15.3. Quase que a gente pega aqui o Esteban, né? E o nosso rival é o Pérez aqui, tá? Vai ser show, cara. Vai ser show isso aí. Bom que o Massa, quem sabe, faça uma estratégia boa também. Vamos focar na estratégia, tá? A gente tem ritmo aí pra pontuar e na estratégia mais pra frente também. Fazer uma loucura aí, que nem a gente fez, tá? Carro tá bom. Mas realmente o ritmo deles é muito absurdo aí, sabe? Vocês viram, quem conhece o jogo, quem faz volta rápida, viu como foi na veia essa volta. Teve uma perda no setor 3? Teve. Porque o que acontece? Foi tão perfeito o começo e o setor 2, que quando eu tava entrando no 3, a gente tem medo de perder o 3. Por isso que é bom a gente nem olhar, sabe? Então eu fiquei assim, ó, só vou fazer o feijão com arroz no 3. Então eu podia ter forçado mais, mas o risco era grande, né? Então foi isso que deu. Galera, vocês estão vendo esse vídeo no sábado, né? Eu prometi pra vocês, esse é um vídeo bônus. Então deixa o like, comenta, escreva aqui embaixo que amanhã, meio-dia, a gente tem corrida, mas eu já vou gravar na sequência, tá? Amanhã, meio-dia, domingueira, tem GP da Espanha aí. Vamos correr atrás pra gente conseguir pontuar e continuar na frente, né? Se não continuar líder, pelo menos continuar na frente, beleza? Rafa Binho vai ficando por aqui. Um bom final de semana, bom sábado. Beijo no coração de vocês. Tamo junto, valeu. Fui.